Fala galera, beleza? Segue mais um vídeo pra vocês, um pedalzinho aí, a gente fez até o aeroporto de Guarulhos e de volta, tá? Então esse vídeo é só mais um mostrando o caminho, mostrando as rotas e sem muito conteúdo, mais pedal mesmo. Coloquei também pra vocês aí as elevações, velocidade, inclinação e cadência, né? Para vocês entenderem um pouquinho de como vai funcionar, como funciona a dinâmica durante um pedal, né, um pedal de treino, beleza? É isso aí, galera, segue a nossa intro, valeu! Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? E é isso aí, galera. Esse pedal ele consiste em acessar a rodovia Helio Smidt pela rodovia Ayrton Senna. Esse pedal consiste em até o aeroporto, né, terminal 3 de cargas, o terminal 3 que tem, e fazer o retorno voltando pela própria rodovia Helio Smidt. E depois finalizando o treino na própria rodovia Ayrton Senna. Durante esse pedal a gente passa pela ponte estaiada. Se eu não me engano, tem uma informação legal sobre essa ponte aí. Diz que é a maior ponte estaiada férrea existente na América do Sul, se eu não me engano. Ela é a ponte da linha do trem que vai até o aeroporto de Guarulhos. Essa visão que vocês têm aí. Então esse pedal ele é um pedal para quem quer fazer um treino bem dinâmico, um treino bem preciso. Esse local, essa região aqui é uma região muito boa para fazer esses treinos. Porém, tem que se tomar com alguns cuidados com os carros, né? A gente tem bastante problema com a parte de transitação de veículos aí, pois é uma rodovia. Beleza? Segue o vídeo aí. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, and this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Como é possível ver nesse vídeo, a gente tenta manter o treino sempre na mesma constância ali de velocidade, agora dando uma diminuída no ritmo, né,
para dar aquela descansada e mantendo sempre a mesma cadência, tentando sempre manter a mesma pegada. Se vocês observarem também, no meu caso, né, um pouquinho diferente, o ritmo cardíaco ali subiu muito e eu dei uma diminuída para poder continuar no ritmo, certo? Mas aí a gente tem alguns acessos de veículo, então por segurança dava uma diminuída também. Mas é um lugar bom e próprio para fazer uns treinos desses aí, claro, sempre com cautela, beleza? Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. E é isso aí, galera. Se você chegou até aqui, deixe seu like, curta, compartilha, comente, compartilhe nossos vídeos aí, beleza? Ative o sininho para que você receba sempre novas notificações sobre os nossos vídeos, beleza? Esse vídeo aí ele é um pouco tranquilo, curto, rápido e sem muito conteúdo, mais um treino mesmo, mais um pedal, mostrando para vocês o caminho, beleza? Então vamos lá, galera, força no like, curta, compartilha e ative o sininho, beleza? Valeu, galera, até a próxima.